Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Está começando mais um vídeo aqui no nosso canal, viu? Se você não é inscrito, eu te convido a se inscrever para você fazer parte. Tem vídeo novo toda semana e hoje vou estar gravando para vocês um vídeo que vocês gostam muito, né? E faz muito tempo que eu não gravo, que é Arrume-se Comigo. E eu vou pro festival hoje, um show, e eu decidi gravar esse vídeo para vocês, me arrumando. E é isso, gente, vambora pro vídeo. Então, né, bora começar com as gravações por aqui. Eu fiz o meu cabelo, estão vendo, né, que eu tô lisa, cabelo liso. Eu gravei pra vocês, tá bom, no vídeo de Spa Day. Mostrei tudo pra vocês, eu colocando unha, fazendo sobrancelha. Aí a minha irmã fez o meu cabelo pra mim, entendeu? Aí coloquei essas presilhas aqui pra tirar o cabelo do rosto. Então, bora começar, gente. Vou começar hidratando a minha pele com esse hidratante aqui, ó. Princípio da Thaís, da minha irmã. Aí eu vou passar aqui esse hidratante conta-gotas. Pra hidratar nossa pele, né? Cara, eu tô muito ansiosa, sinceramente. Hoje eu não consegui dormir direito. Eu tenho problema de ansiedade. Não saiu nada. Ixi, Maria, deixa eu passar mais aqui. Tem que apertar antes de coisar, né, Thaís? Agora eu acho que vai sair. Pronto, ó. Passei o quê? Não passar muito, não? Eu passei muito? Ah, tá. É porque a Thaís tá aqui, gente, que ela tá fazendo um negócio aqui no rosto dela, que ela também vai, né? Eu e ela, no caso. E eu também tô gravando um vlog pra vocês, vou gravar tudinho lá, se eu conseguir, né? Porque vai estar tocando música. Mas a blogueira que tenta gravar pra vocês. Vou esperar secar um pouquinho e já vou vir com o primer, né? Esperando secar o hidratante que eu passei. Aí, por enquanto, a minha irmã tá ali atrás. Ela tá fazendo skincare. Esse negócio de máscara facial no rosto. Ela tá secando o cabelo. Aí, quando ela terminar, eu volto aqui, tá bom? Pra gente continuar com o vídeo. Porque, filha, é um quarto pras duas. Então, a gente tem que saber dividir as coisas por aqui, né? Então, até daqui a pouquinho. Aqui, ela terminou. Agora eu vou vir com o primer. Tá bom, pra eu poder passar no meu rosto. Isso aqui é de que marca, Thaís? E eu esqueci que você não pode falar. Simple Organic. É isso? Simple Organic. Simple. Ah, não sei falar isso aqui não, gente. Isso aqui tá em inglês? Eu? Né? Enfim, é esse primer aqui, ó. A blogueira gravando o vídeo. Disse, arrume-se comigo. Eu não sabia nem falar o nome dos produtos, né? Mas tudo bem. Esse primer aqui é muito bom, ó. Olha só como ele é um bastão. Tu passa assim, ó. Parece que não tá saindo nem produto. Mas na verdade... Mas na verdade tá saindo e muito. Aí eu vou passar aqui, ó. Nariz. Aqui no cantinho. Vou passar bastante mesmo, gente. Por conta que como a gente vai gritar, vai cantar, vai pular... A gente vai suar, né? Então quero que minha maquiagem dure. Então, tô passando sem pena mesmo. Passei o primer e a melhor coisa depois é quando tu passa assim a mão, tu sente a tua pele lisinha mesmo. Não é aquele primer meloso, sabe? Eu gosto muito dele. Antigamente eu usava esse daqui, ó. Antes. Esse aqui tá velhinho, ó. Vou até jogar fora aqui. Não tem nada aqui dentro. Só tá aqui de enfeite na penteadeira. E agora eu vou vir com a base. Porque depois eu vou contornar minha sobrancelha, então eu gosto de passar a base primeiro. Por conta que eu não passo sombra, nada do tipo assim, sabe? Então eu gosto de passar a base. Não vai botar glitter hoje não, olha. Glitter? Vou passar iluminador aqui. Que glitter que tem aqui, Thaís? Só tem iluminador. Isso é iluminador. Pigmento. Então, mas você passa depois que a maquiagem tá pronta, não é? Pode cair na pele. Tu vai passar iluminador onde? Pigmento. No olho. Aqui no olho todo? Acho que é bom. Ah, tá. Não vai passar, não. Tá só um pontinho de luz. Tio Rosa, cadê? Ah, eu também tava procurando esses dias. Ah, tá aqui atrás. Então, eu vou vir com a base da Mari Maria, que é a base que eu uso. A minha cor é bege médio. Vou passar aqui, ó. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, think you're something.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Gente, eu tô aqui falando com a Thaís que a melhor coisa que eu fiz foi ter feito esse espadeio ontem mesmo, porque eu tava precisando. Eu tirei todas as caracas da minha cara, porque olha só, acabei de aplicar a base no meu rosto todo. Apliquei. E cara, meu rosto tá lisinho, sinceramente. Eu tirei cravo. Olha, passei máscara facial também no meu rosto, esfoliei, fiz tudo que eu tinha direito. E agora eu tô vendo resultado. E é tão bom, né, quando a gente tira um tempinho pra cuidar da gente. A gente às vezes tem que fazer esse negócio frequentemente. Sendo que a gente acaba não tendo tempo, né? A gente acaba deixando de fazer. Mas a gente tem que separar um tempinho pra gente se cuidar. Pra gente se amar, né, minha gente? Pra gente ficar com aquela autoestima lá em cima. Porque é muito bom, né? Agora, igual eu, agora eu tô muito feliz. Porque minha pele tá do jeitinho que eu gosto. Porque eu não cuido muito dela, sabe? Minha irmã, ela já é mais vaidosa nesse ponto de cuidar mais da pele dela. Ela usa cada produto. Esses produtinhos baratinhos, sabe? Na pele dela, ela cuida bastante mesmo. Agora eu só quando nasce espinha na minha cara que eu tomo vergonha pra cuidar. Vocês também são assim? Comenta aqui também nos comentários. Se vocês são assim, igual a mim. Aí eu corro, passo sabonete, começo a lavar meu rosto com os produtos dela, taco-lhe pomada e assim vai. Aí quando a espinha some, eu paro de cuidar de novo. Olha, só Deus na vida, viu? Passei a base já, agora eu vou vir com a paleta de sobrancelha pra me poder contornar. Aí depois eu vou passar corretivo, tudo bonitinho. Olha, eu não sei maquiar direito, tá, gente? Não sou maquiadora profissional, mas eu dou um jeitinho aqui, tá bom? E agora deixa eu caçar aqui a paleta. Vou usar essa daqui da Tracta, que é o que eu tô usando ultimamente, essa paleta de sombra. Cara, é perfeita. Tem castanho escuro e castanho claro. Deixa eu passar aqui no pincel. A Thaís tá aqui também, do meu lado, se maquiando. Eu faço todo mundo aparecendo no meu vídeo. É assim. A minha sobrancelha, ela já é bem grossa já. Mas eu gosto de chegar um pouquinho mais pra frente aqui, ó. Tá vendo? Tem esse espelhinho aqui. Aí eu chego mais pra cá e contorno aqui, porque tem algumas falhas, tá vendo? Aí eu faço isso. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls, I feel like... Gente, acabei de contornar minha sobrancelha, ficou assim, ó, do jeitinho que eu gosto, toda essa diferença. E agora eu vou passar corretivo, vou terminar de preparar minha pele e depois eu vou vir pro olho. Porque eu não costumo borrar muito, não. Só vou passar delineador, então como eu não borro, vai ser depois mesmo. Vou colocar uns cílios postiços também. Um tempo que eu não colo. Bora ver o que, que vai dar, né? Porque com essa unha aqui, não sei nem se eu vou conseguir colar. Mas a gente tenta. A gente tenta, né? Vou usar esse corretivo aqui da Tracta, da Bruna Tavares, tá bom? O meu da Tracta acabou. Oh, meu Tem Deus. Tem aquele outro. Ah, aquele. Esse aí eu não gosto, não. Agora eu vou selar com pó translúcido. Vou usar esse aqui da Playboy. Pó translúcido. Vou passar aqui, minha filha. Mas eu tenho o farelo do farelo. O resto do resto. Olha. Peguei um pincel. É um três fios, achei escuro, mas era esse aí mesmo. Isso eu vou passar aqui mesmo, ó. Onde que eu passei corretivo pra selar. Eu não gosto de passar pó no rosto todo, não, gente. Eu só contorno mesmo depois com... Contornar, vai ficar com o rosto mais fino, né? Gente, agora eu vou contornar aqui o meu rosto. Eu uso essa paleta aqui, ó, da Lu Duranda.
Durana. Olha. Ela vem três tons, tá vendo? De contorno e um iluminador. Aí eu vou pegar esse pincelzinho aqui, ó. E vou contornar. Vou dar uma diminuída nessa testa e nesse nariz, né? Ó, aí eu pego essas duas, bato e contorno aqui, ó. Meu rosto. Mas já contornei aqui o meu rosto. Agora eu tô contornando aqui o meu nariz com a mesma paleta. Aí eu passo assim, ó, com esse pincel. Aí depois eu venho com esse e esfumo. Aí eu vou esfumar aqui agora. Olha, eu tô aqui contornando meu nariz ainda. Aí eu já fiz aqui a linha pra ficar fininho. Aí aqui, pro nariz ficar empinadinho, como é que a gente faz? Pega esse daqui, ó, esse pincel assim, ó. Acho que é chanfrado que fala, né, Thaís? Pincel. Enfim. Ó. A gente pega e faz um Vzinho aqui, ó, no nariz. E esfuma pra ele ficar assim empinadinho. Ó. Eu acho que passei demais, né? Aí vai ficar empinadinho. Deixa eu rodar aqui o meu piece que tá aqui pra. Essa bolinha sempre entra, gente, do piece. Pronto, já contornei meu nariz também. Olha só a diferença, né? Agora eu vim com o blush. Vou usar esse daqui, que eu não sei nem que marca que é. Tu sabe que marca? Ah, deixa eu ver. Luisance. Sendo que quebrou essa paleta aqui, já tá velha já. Gente, então, já passei o blush, quer dizer, agora eu vou passar delineador, fazer um delineado, né, gente, bem bonito, sendo que eu tô nervosa de borrar, né, esse aqui é da Dalla, é fininho o pincel dele, ó, fininho. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Gente, eu acabei de fazer o delineador, viu? Agora eu vou colar os cílios. Eu comprei esse daqui, 5D. Olha só que lindo. Vou colar agora, mas a gente vai passar um pouquinho de rímel. Aí eu vou passar esse daqui, ó, tropical. Máscara para cílios da Ruby Rose. Antes de eu colar os cílios. Pedi pra Thaís me ajudar. Que ela já está me apressando, querida. Tô conseguindo nem abrir o cílio, meu Deus. Que fase. Abri. Olha só. Lindo, né? Passar aqui um rímel agora. Eu já passei máscara, ó. A gente usa essa aqui da Maquilão. É, transparente. A branca. Não é que fica branca. É, transparente. Reza a lenda que é a prova d'água. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. There's no time for me. I've been flying from
Gente, tô pronta, viu? Olha só a make dela. Passei um pouquinho de iluminador aqui, ó, no cantinho do olho, até escolou os cílios. Os cílios tá lindo. Gente, parece até que eu não tô muito maquiada aqui no vídeo pra vocês, mas na verdade eu estou. Ah, melhorou a luz. Olha só. Eu gostei, viu? Eu gosto de make assim, bem basiquinha. E agora eu vou me arrumar. Pra quem acompanhou os vídeos aqui do meu canal sabe que eu comprei um coturno pra mim. Ele é lindo, vou mostrar pra vocês. E agora eu vou colocar meu look aqui em cima da cama pra vocês verem. Gente, o meu look é esse daqui, ó. Essa blusinha de brilho, de tule, cara, que é linda. Tá vendo? Olha só, transparente. Aí eu coloquei um sutiã preto por baixo. E esse short jeans aqui, ó, que ele tem esses detalhes aqui, que é rasgadinho. Tá vendo? Olha só, deixa eu mostrar pra vocês. Aí fica aparecendo assim, ó, a perna, tá vendo a coxa? Achei lindo, comprei na Riachuelo. E o festival que a gente vai hoje, gente, é de dia. E é 1h da tarde que vai começar. É, é a hora, né, que tá lá no ingresso, né, gente? Mas a gente sabe que não vai começar lá pras 3h da tarde, enfim. Por isso que eu estou indo assim. Mas eu acho que já tá... Cheguei demais, né, com esse tanto de brilho que tem na minha blusa. Mas eu gosto. E o meu coturno é esse daqui, ó, que eu vou usar no meu look e vai ficar lindo, né? Estou apaixonada. Agora vou me vestir aqui e já volto. Pronto. Essa blusa de tule, gente, ela é perfeita. Coloquei um sutiã preto por baixo. Olha só que gracinha. Olha, eu tô apaixonada. E no pé o coturno. Olha como que ficou lindo. Eu amei esse look. Bem festival mesmo. Tô apaixonada. E é isso, gente. Ai, tô muito linda. Vou mostrar a Thaís pra vocês também, pra vocês verem como que ela tá. Voltei aqui, meus amores, pra eu poder finalizar o vídeo. A pessoa tá acabada, né? Fazer o quê? E ontem a gente saiu de casa numa correria, porque a gente estava atrasada. O evento ia começar 1h, a gente saiu de casa, era 1h30, né? E quando a gente chegou lá, tinha uma fila enorme pra poder entrar. E eu vloguei tudinho pra vocês, vai ser o próximo vídeo. É, eu gravei a minha rotina da manhã e lá também um pouquinho pra vocês, tá bem legal. E, gente, outra coisa que eu queria falar com vocês também, sobre a maquiagem. Eu tava aqui editando o vídeo e vi, minha cara tava toda manchada, principalmente na minha testa. Eu até coloquei um título aqui pra vocês embaixo, não sei se vocês viram, falando que depois eu consertei. Mas, gente, não tava daquele jeito pessoalmente, sabe? Eu acho que é por causa da câmera, por conta que eu troquei de telefone, né? E ainda tô ajustando aqui as configurações do meu celular, porque eu... É novo, né? E eu tô aprendendo a mexer. E quando eu fui lá fora, tava normal, gente. E eu perguntei pra minha mãe, pra minha irmã, e não tava manchado não, sabe? É por conta também das luzes que tava aqui, da penteadeira e tal. Acho que por isso que ficou assim. Mas eu tava linda, só vim avisar pra vocês porque eu sei que vai ter gente que vai falar aqui nos comentários. E foi isso, gente, o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu amei o festival, foi muito legal. Vários cantores maras, Pose, L7, enfim. E é isso, gente. Até o próximo. Beijos e tchau!